Olá, galera do YouTube! Sejam bem-vindos ao meu segundo vídeo de Mamie 7 de Super Nintendo. Primeiramente, eu quero... Aí, esse é o segundo vídeo após a Origins completar 2 anos, porque antes de eu enviar esse vídeo, antes de eu ter feito esse vídeo, o Bruno Broly fez antes de ontem, na segunda-feira, eu acho. Hoje é quarta-feira e esse mesmo dia é o vídeo que você está vendo esse vídeo na quarta-feira. É, caso você veja ele no momento que ele foi enviado pelo YouTube. Enfim, nesse vídeo nós vamos fazer a fase do Burstman e do Cloudman. Será um vídeo um pouquinho longo, mas não vai ter tanta coisa assim não. Primeiramente, eu também quero fazer um comentário à parte aqui sobre o primeiro vídeo, né? Do Mermin 7, todo mundo comentando que o Freezeman é um inferno de derrotar, que ele é um maldito, qualquer coisa do gênero. Eu não acho não, galera, é só vocês treinarem, porque também o Freezeman foi o primeiro chefe da série Mega Man que eu enfrentei, né? Se você parar pra pensar, o primeiro chefe da série que eu enfrentei foi o Freezeman, porque desde quando eu era moleque eu fui o primeiro na fase dele. Então, vocês já viram, né? Por isso que esses 4 chefes aqui eu tenho bastante prática de eu estar na Mega Buster, mas... eu vou... Não vou me arriscar tanto, não que eu seja cagão ou ruim, mas... Eu não quero me arriscar pra não deixar a coisa muito frustrante aqui pra mim, né? Eu vou pegar essa vida aqui com o Rush Kuyo, simples demais. Aqui, pessoal, quando eu tiver no zero, ó, zero, pule. Que aí você... se você for por esse lado aqui, você consegue mais um E aqui, ó, um E. Maravilha. Agora é só a gente esperar esse negócio explodir. E é nós. É nós não, pai. É nós. Tomou? Aqui, ó. Você tem que tomar um pouco de cuidado. Fique bem na pontinha. Pule com o seu Rush Kuyo pra você ter acesso a esse local aqui onde está uma vida, né? Porque eu não quero comprar muita vida, né? Quando eu terminar essa fortaleza, quando eu terminar os 8 chefes, eu não quero comprar muita vida. Por isso que eu tô procurando pegar todas as vidas meio que tensas de pegar no jogo, né? Não são tensas, tô querendo dizer vidas que estão durante os estágios, né? Vai tomar. Menininho. Tomou também. Vamos enfrentar o sub-boss desse local aqui. É só você se aproximar dele. Ó, no segundo tiro dá um pulo. E começa a atacar ele. Ai, maravilha. Tomei dano. Ah, agora eu não quero saber, não. Agora eu só quero matá-lo. Vamos ver se consigo. Ó, destruir os espinhos. Pulou. Ah, que droga. Eu pensei que o inimigo tava lá no canto. Que maravilha. Ah, não desce água, por favor. Deixa eu pelo menos conseguir pular até lá. Ah, moleque, consegui. Eu não vou me arriscar em querer dar um dash pulo pra cá, porque isto pode ser muito arriscado, né? Isso que eu acabei de fazer também foi arriscado. Mas tá bom, né? Aqui, pessoal, vou utilizar bastante o Rush Kuyo, porque aqui eu não vou esperar a água subir. E aqui eu não vou esperar os blocos aparecerem, que já tá em chapa o coco, né? Então já vamos pra cá. Aqui vai ter uma parte de blocos, né? Aqui é bem simples, ó. Espere aqui e pule. Pronto, agora é só vocês passarem sossegadamente. Aqui é vocês ficarem aqui que o sapo não atinge vocês, beleza? Esses peixes inofensivos. Beleza, essa fase é bem fácil mesmo. Não tem... é bem sem problemas passar ela. E aqui vai ter a letra R. Lá das 4 letras, conseguimos coletar a letra R. Maravilha, né? Opa, uma vida! Opa! Só que essa vida você viu que ela tava bem na pontinha da plataforma, então... eu poderia nubar, miseravelmente, se eu... pensasse em ir afobadamente pra lá. Pula! Ah, moleque! Não, segundo, mais um dano não vou tomar, né? Chegamos aqui na porta do boss, né? Só matar esse inimigo aqui. E é nóis! Vamos equipar o nosso Freeze Cracker. Inclusive nesse jogo aqui, pessoal, a gente não precisa dar pause pra mudar a arma dos chefes. Porque nos 6 jogos anteriores da série, a gente precisava dar pause no jogo e selecionar a arma que a gente queria dos chefes. Nesse jogo aqui é legal porque é só a gente apertar o botão LR
que a gente consegue aí. Ah, meu Deus, tô full. Maravilha. Consegui. Com sucesso. Por enquanto eu não tomei dano nele, mas daqui a pouco eu vou tomar. Se ele ficar nesse ritmo de pulo, tá sussa. Exploda a bomba. Antes que ele solte. Aqui você tem que ser bem ligeiro. Você não pode dormir. Se você dormir, você tá lascado. Tomou. Ai, morre, morre logo, por favor. Morre logo, por favor. Aí, morreu. Só tomei um dano só na luta. Dessa vez não passei de perfect. Maravilha. Beleza. Inclusive, eu acho que um amigo chamado Crush foi o Comics que comentou no vídeo passado que bullets é como se fosse ataques projéteis. Tipo aquelas bolinhas, sabe? Aqueles ataques projéteis que os inimigos soltam. Acho que esse é o significado da palavra bullets. Podemos soltar, então, ataques projéteis de gelo. Podemos dizer assim, a Freezy Cracker. Maravilha, né? Vemos também o Danger Wrap, que é uma bombinha que tem dentro de uma bolha. Você usa o botão Y, só que você também pode utilizá-la se você segurar para baixo e apertar o botão Y com a Danger Wrap equipada. Em vez de você fazer uma bolha com uma bomba, você faz um foguetinho, uma bomba no chão. Dizem que tira bastante dano, mas para ser sincero, eu não vou usar nenhuma vez no jogo. E a Danger Wrap gasta muito, então, né? O nosso próximo estágio será a fase do Cloud Man. Bem, pessoal, outra coisa que eu queria avisar, muito importante, é me desculparem aí pelo vídeo do Mega Man X6 ter uma pequena falha no áudio desse barulho aqui, ó. Na realidade, vocês nem vão ouvir o barulho, que porcaria. Maravilha, né? Eu nubei. Não, sabe por quê, galera? Porque tem um barulho de... Se você perceber bem, no fundo do áudio do Mega Man X6, tipo um barulho chamado que é meio irritante, porque quando... Sabe quando o PC processa muito e acaba dando barulho? Então, acabou acontecendo isso. Meu PC, segundo ele, estava produzindo muito e estava dando barulhão. Bem, agora a fase vai chover. Começa a chover, destruindo esse inimigo. E a fase fica um pouco mais complicada chovendo, porque tem certas plataformas que tipo só tem uma luz em volta delas. É meio complicado. Então, eu vou ensinar um trick bem básico para deixar a fase fácil. Que são dar uma derrapada e pulo para a gente pegar aquela vida. Aqui a gente usa o Freeze Cracker. Deixamos a fase totalmente gelada. Morra. Agora vamos esperar esse inimigo aqui, que ele é mais cabuloso. Ele já solta raios, né? Opa, eu já ia seco lá para lá. Acho que eu vou matar esse inimigo primeiro, agora mato esse. Esse daqui eu nem vou precisar pegar, só você usar o Rush Kuyo, beleza? Nada. Mas não vai servir por enquanto pra mim, então tô aqui tentar, né? Pegar, né? Morreu. Olha, pessoal. Sabe o que me lembra essas nuvenzinhas? Acho que quem já assistiu alguns meus Let's Plays anteriores reconhece. Me lembra muito aquela parte das nuvens da fase do Arman. É, pessoal. Lembra aquela parte das nuvenzinhas do Arman, onde tinha aqueles inimigos marotos? Então, me lembro lembra bastante, eu acho. Acho que deve ser inspirado daquela fase, porque é igualzinho, né? Esse cara no abismo morre. Só o cenário que não é igual, com certeza, né? Não seja idiota de dizer que é, né? Enfim, aqui a gente tem que tomar muito cuidado, porque vai ter esses inimigos aqui, ó. Lá do Mega Man 2, que é como se fosse aqueles passarinhos que soltava um ovo, que vinha milhões e milhões de inimigos. Acho que o Mega Man 2 é o único que tem. Não, não fale asneira. É uma coisa que eu não tenho certeza, porque faz tempo que eu não jogo os jogos anteriores da série. Então, por favor, né? Me peguem leve comigo. Eu sou fã, mas eu também tenho Alzheimer, né? Esquecimento. Aqui, ó. Veja, só saiu uns 900 passarinhos pra tentar me matar. Meus 900 negócios de dinheiro, né? Os bolts. Acho que eu nem expliquei, pessoal. Aquele parafuso lá, pessoal, é o Bolt, que é como se representasse dinheiro. A gente pode comprar itens agora. Maravilha, né? Vamos matar esse inimigo chato aqui, que ele merece morrer. Nessa escada aqui, pessoal, vamos encontrar o nosso irmão Protoman.
É, nosso irmãozinho querido Protoman. Nós vamos nos encontrar agora. Não leve na malícia. O Protoman só vai dar umas dicas, mas esses encontros são fundamentais. Porque... é... se, quando a gente tiver um terceiro... a gente vai ter três encontros. O primeiro é esse. O segundo vai ser lá na fase do Turboman. E o terceiro vai ser um encontro... tá. E o terceiro encontro... não. E o terceiro encontro vai ser mais inusitado. Porque o terceiro encontro nós vamos batalhar contra o Protoman. Faz muito tempo que a gente não batalha contra ele. Acho que a última vez que a gente batalhou contra ele foi lá no Mega Man 3, né? A gente batalhava acho que umas 3 ou 4 vezes contra ele. Ah, um inimigo também do Mega Man 2, lá da fase do Arm, né? Aqueles inimigos, só que agora ele está bem mais resistente, né? Tem bastante inimigos antigos, né? Que faz tempo que a gente não via. Vou esperar ele soprar para outro lado, que é mais seguro. Morreu. Morreu. Cheguei aqui na tela do boss. E eu vou equipar minha Danger Rap. Tem bastante coisas dos Mega Man antigos, né, esse daqui. E também os gráficos em comparação aos do NES perfeitos, né, surpreendentes. Assim, pra época é incrível. Tipo, olha, velho, é o Mega Man. Nossa, que muito louco. É, seria uma coisa estilo desse jeito aqui. Ai. Esse chefe é muito fácil, mesmo derrotando sem a Buster, ele é fácil. É só você ter calma e ter um pouco de treino na base dessa derrapada. Se você saber manusear bem a derrapada, você consegue passar tranquilamente. Agora morra, né? Faz favor. Não, vou utilizar meu método bomba. Ó. Nossa, matei ele. Primeira vez que faço isso. Aqui, ó. Segura pra baixo e você solta essas bombinhas, né? No chão, né? Ó que maravilha. Opa, fiquei no lugar certinho ainda. Sou muito cagado. Nossa, meu cachorro tá aqui, gente. Deixa eu dar um carinho nele, né? Eu vou falar. Nossa, ele é um bebezinho Yorkshire, né? Legal. Mas ninguém quer saber disso. E ele vive dentro de casa, mijando e cagando pela casa. Muito penteiro. Obrigado, hein? Fiquei deixando meu ventilador, hein? É, eu gravo o ventilador em cima de mim. Imagina quando eu gravar um vídeo da minha cara, hein? Acho que vai ser... demorar muito, né? No vídeo passado eu falei que eu tinha feito uma promessa de conseguir, né, gravar vídeo mostrando meu rosto pessoalmente. Pessoalmente não, se não seja idiota, gravar meu rosto, mas vai demorar, né, só quando eu chegar a 2.000 subs. Eu tô com menos de 1.500, então vai demorar bastante ainda. Então, se vocês quiserem, né. Bem, pessoal, o vídeo vai se encerrando por aqui, já fizemos bastante coisa, né. No próximo vídeo a gente faz a fase do Junkman e outra, e a fase intermediária que eu vou explicar no próximo vídeo, beleza? Muito obrigado a você que acompanhou esse vídeo. Se você gostou, por favor, dê seu joinha para ajudar a divulgar o vídeo. Se você gostou muito, por favor, favorite, que ajuda mais ainda na divulgação. Se você é novato aqui e gostou desse vídeo, se inscreva, por favor. Vai ajudar bastante também. E... é isso aí, galera. O próximo vídeo que eu vou enviar, eu não sei, eu tenho dúvida se vai ser o primeiro vídeo do Aladdin ou o segundo e último vídeo do Contra. Eu vou deixar aí a escolha de vocês. Comente aí no vídeo qual você quer que seja o próximo vídeo. Contra, não fale em Mega Man X6. Mega Man X6 eu vou enviar só depois, vou enviar um pouco depois, é claro. E eu vou falar no qual vídeo que eu vou lançar Mega Man X6. O próximo não vai ser Mega Man X6, então não adianta pedir. Eu tenho duas opções pra vocês. Contra, ou Let's Play de Contra. E depois a gente vai ter, ou se não, a primeira parte do Aladdin 100%. É, eu vou deixar na mão de vocês. E depois do vídeo desses dois jogos, depois desse vídeo, eu vou lançar um detonado novo. Aí, copy com JPFSKT, do Teenage Mutant Ninja 4 Turtles in Time. Que é um jogo muito bom. Enfim, já falei demais. Não esqueça de visitar o Odd Games, os autores. Abraço a todos os autores, abraço a todo mundo que acompanha meus vídeos. É nóis, falou, tchau, tchau.